pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. 6h56 da manhã, acabei de montar meu cafezinho e vou mostrar para vocês. 6h56, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aqui eu fiz um ovinho, um ovo mexido com uma pitadinha de manteiga, e eu não preciso colocar sal, tá? E ele fica mais úmido assim, eu gosto bastante. E peguei duas torradinhas, essa aqui é a tradicional, tá? Porque eu não achei nem integral e nem a multigrãos. E o valor delas é o mesmo, tá? Então, quando é assim, eu prefiro integral ou multigrãos. Mas, se não, eu pego a tradicional, tá? A gente tem que tomar cuidado, é só com as quantidades, ok? Esse aqui é meu café. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome nos intervalos, procure se alimentar o mais leve possível. A dica que eu dou é fruta, um iogurte natural, um suco natural, tomando sempre cuidado com o açúcar. Mais uma dica, você adicionar uma atividade física ao longo do dia, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo. Comece aos poucos, sem pressa, gradativamente, você vai melhorando. Mais uma dica, você adicionar um hobby, algo que seja prazeroso na sua vida, que vá ocupar o seu tempo, a sua mente. Sendo assim, você não vai ver nem a hora passar. Quando você vê, você já venceu aquele dia. E não esqueçam, gente, de beber bastante água ao longo do dia, evitando líquidos nos horários das refeições. Bora lá começar o nosso dia, se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia e 34, montei meu almoço aqui. Tudo fresquinho, gente. Uma colher de sopa de feijão. E esse feijão eu fiz com uns pedacinhos de bacon. Então, eu peguei três pedacinhos aqui de bacon à parte. Eu pego primeiro o feijãozinho, depois eu pego o que tem no feijão, tá? Aqui, duas colheres de sopa de arroz. Sobrecoxa de frango feito ao molho. Aqui tem um pouquinho de cenoura com brócolis feito na manteiga. Berinjela empanadinha, já tem receita no canal. Aliás, tudo aqui já tem receita no canal, tá? Uma saladona aqui de alface, tem rúcula, cebola, tomate, cenoura, beterraba, bem temperadinha, ó. Então, esse aqui é meu almoço, lembrando que vocês podem fazer as substituições. E para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, a dica que eu dou é sempre comer algo leve, tá? Uma fruta, um iogurte natural, um suco natural, tomando cuidado sempre com o açúcar, tá, gente? Bora almoçar, não esqueçam, evitar líquidos durante a refeição. Após uns 40 minutos, vocês podem beber bastante água ao longo do dia, tá? Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 7h07 da noite, gente. Agora que eu cheguei em casa, montei meu café, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aqui eu peguei três torradinhas e vou comer com requeijão, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!